Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida. São 18 horas e os sinos de nossa Basílica estão tocando. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. A você que está aqui na Basílica, a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. E além das intenções que nós trazemos em nossos corações, nós estamos aqui com as intenções que aparecem nessa taça. Rezemos pelo aniversário de casamento, Valdir José Elias e Elza Maria de Melo Elias, Jair Cardoso de Paula e Dalva Gomes de Paula, pelo aniversário natalício, Maria da Penha do Couto Reis, Miria Santos, Giovana Teixeira Rabelo, pelos falecidos, Aracide Souza, Ivan Miguel Conte Maranhão, pela saúde de Dom Roberto Guimarães, Bispo Emérito de Campos, no Rio de Janeiro, Neide Terezinha Serioli, Bruno Serioli Magalhães e as Romarias de Bom Jesus da Lapa, na Bahia, Paratininga, na Bahia e Palmital, São Paulo. Está aqui conosco alguns sacerdotes que nesse momento vão se apresentar, dizendo o nome, a diocese e a paróquia de onde vieram. Eu sou o Padre Marcos, da diocese de Marília, da paróquia Imaculada Conceição, Parapuã. Eu sou o Padre Antônio do Vale, sou da arquidiocese de Natal, da paróquia de Nossa Senhora de Lourdes e Ipanguaçu. Padre Valdo Bartolomeu, diocese de Marília, paróquia Nossa Senhora Aparecida, Flórida Paulista. Padre Estevão, do Mosteiro da Divina Misericórdia, da cidade de Marília. Para as Romarias presentes e para os sacerdotes que estão aqui, uma salva de palmas. Enquanto cantemos a música de entrada, nós vamos acompanhar as intenções aí na tela de sua televisão, vai subir os nomes, né, que vocês enviaram para nós. Então a gente vai iniciar cantando e você vai acompanhando os nomes aí da sua tela. Número 3 do nosso folheto. Eterno é seu amor, criou o sol e a lua.
por nós fez maravilhas, louvemos ao Senhor, por nós fez maravilhas, louvemos ao Senhor, fez águas, nuvens, chuvas. Fez pedras, terras, montes. Por nós fez maravilhas, louvemos ao Senhor. Por nós fez maravilhas, louvemos ao Senhor. E fez a sua imagem, forte, por nós, por nós, louvemos ao Senhor, por nós fez maravilhas, louvemos ao Senhor, por nós fez maravilhas. Vamos louvar o Senhor celebrando juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para bem celebrarmos, peçamos perdão de nossos pecados. Deus Pai de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, conduza-nos um dia à vida eterna. Amém. Oremos. O subsídio litúrgico Deus Conosco convida-nos a rezar hoje pelos sacerdotes. Então eu convido você a rezar pelo padre lá da sua comunidade, da sua paróquia. E aqui nós temos quatro padres que vieram rezar, celebrar conosco
Vamos rezar por cada um deles e vamos rezar nas suas intenções. Eles trabalham em paróquias, no mosteiro, e eles têm muitas intenções que eles trouxeram aqui aos pés da Mãe Aparecida. E nós vamos ajudar os senhores rezando por vocês e com vocês. Ó Deus, constituístes vosso Filho unigênito, sumo e eterno sacerdote, aos que ele escolheu como ministros e dispensadores dos vossos mistérios, concedei fidelidade no serviço a eles confiado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naquele tempo, Nabote de Jezreel possuía uma vinha em Jezreel, ao lado do palácio de Acabe, rei de Samaria. Acabe falou a Nabote: cede-me a tua vinha, para que eu a transforme numa horta, pois está perto da minha casa. Em troca, eu te darei uma vinha melhor, ou, se preferires, pagarei em dinheiro o seu valor. Mas Nabote respondeu a Acabe: o Senhor me livre de te ceder a herança de meus pais. Acabe voltou para casa aborrecido e irritado por causa desta resposta que lhe deu Nabote de Jezreel: não te cederei a herança de meus pais. Deitou-se na cama com o rosto voltado para a parede e não quis comer nada. Sua mulher, Jezabel, aproximou-se dele e disse-lhe: por que estás triste e não queres comer? Ele respondeu: porque eu conversei com Nabote de Jezreel e lhe fiz a proposta de me ceder a sua vinha pelo seu preço em dinheiro, ou, se preferisse, eu lhe daria em troca outra vinha. Mas ele respondeu que não me cede a vinha. Então sua mulher Jezabel disse-lhe: bela figura de rei de Israel estás fazendo. Levanta-te, toma alimento e fica de bom humor, pois eu te darei a vinha de Nabote de Jezreel. Ela escreveu então cartas em nome de Acabe, selou-as com o selo real e enviou-as aos anciãos e nobres da cidade de Nabote. Nas cartas estava escrito o seguinte: proclamai um jejum e fazei Nabote sentar-se entre os primeiros do povo, e subornai dois homens perversos contra ele, que deem este testemunho: tu amaldiçoaste a Deus e ao rei. Levai-o depois para fora e apedrejai-o até que morra. Os homens da cidade, anciãos e nobres concidadãos de Nabote, fizeram conforme a ordem recebida de Jezabel, como estava escrito nas cartas que lhes tinha enviado. Proclamaram jejum e fizeram Nabote sentar-se entre os primeiros do povo. Chegaram os dois homens perversos, sentaram-se diante dele e testemunharam contra Nabote diante de toda a assembleia, dizendo: Nabote amaldiçoou a Deus e ao rei. Em virtude disto, levaram-no para fora da cidade e mataram-no a pedradas. Depois mandaram a notícia a Jezabel: Nabote foi apedrejado e está morto. Ao saber que Nabote tinha sido apedrejado e estava morto, Jezabel disse a Acabe: levanta-te e toma posse da vinha que Nabote de Jezreel
não te quis ceder por seu preço em dinheiro, pois Nabote já não vive, está morto. Quando Acabe soube que Nabote estava morto, levantou-se para descer até a vinha de Nabote de Jezreel e dela tomar posse. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Atendei o meu gemido, ó Senhor. Atendei o meu gemido, ó Senhor. Escutai, ó Senhor Deus, minhas palavras. Atendei o meu gemido. Ficai atento ao clamor da minha prece, ó meu Rei e meu Senhor. Atendei o meu gemido, ó Senhor. Não sois um Deus a quem agrade a iniquidade. Não pode o mal morar convosco. Nem os ímpios poderão permanecer perante os vossos olhos. Atendei o meu gemido, ó Senhor. Detestais o que pratica a iniquidade e destruís o mentiroso. Ó Senhor, abominais o sanguinário, o perverso e enganador. Atendei o meu gemido, ó Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo, não enfrenteis quem é malvado. Pelo contrário, se alguém te dá um tapa na face direita, oferece-lhe também a esquerda. Se alguém quiser abrir um processo para tomar tua túnica, dá-lhe também o manto. Se alguém te forçar a andar 1 quilômetro, caminha 2 com ele. Dá a quem te pedir, e não vires as costas a quem te pede emprestado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos e queridas, as leituras de hoje, leituras propostas para esta liturgia, para o dia de hoje, 11ª semana do tempo comum, nós podemos verificar que ambas as leituras prevalece a ideia do bem-estar, do bem-estar. O que é esse bem-estar? Todo mundo quer o melhor para si. A pessoa humana busca sempre o objeto do seu desejo, busca sempre as coisas que lhe agrada para preencher a sua vida. Geralmente é o normal, não é mesmo? Você, por exemplo, que tem uma devoção à Nossa Senhora Aparecida, um objeto de desejo seu é vir
Aparecida, participar da Santa Missa, participar das coisas que acontecem aqui no Santuário Nacional e trocar olhares com Nossa Senhora. Geralmente é assim, você vem aqui, participa da missa, procura a confissão, troca olhares com Nossa Senhora. É um objeto de desejo, não é? Vir em Aparecida, porque é devoto de Nossa Senhora. E assim nós temos vários outros objetos de desejo, né? Nossos amigos do futebol que ficam sempre à frente aqui, eles gostam de ver o jogo de futebol, objeto de desejo deles. A questão que pega é quando a gente deixa o objeto de desejo tomar conta da gente, e às vezes a gente não consegue ter esse objeto, e aí a gente faz de tudo para tê-lo. Inclusive coisa que não se deve fazer, como passar a perna no outro, como tomar o bem do outro. Isso aí nós vemos um exemplo muito claro nesse livro do Antigo Testamento, da primeira leitura. Um texto bem longo, né? Mas que foi muito bem lido pelo nosso leitor, e que foi contando para nós que o sujeito gostou daquela terra, gostou lá daquela vinha, e foi lá tentar comprar. O cara que é dono, não, não quero vender, porque eu tenho apreço a isso aqui, eu ganhei isso aqui de herança, eu não preciso do dinheiro, eu quero continuar tendo a minha terra. Mas aquele sujeito é um sujeito birrento, né? Vocês viram que ele foi para casa e deitou virado para a parede, ficou de birra, porque não conseguiu o seu brinquedinho, a terra, a vinha. A mulher vai e pergunta para ele: o que que aconteceu? Por que que você está assim, não quer comer? Está emburrado aí? Ah, eu queria comprar a vinha e o dono não quis me vender. Ela falou: vou dar um jeito para você. E fez de tal jeito uma armadilha para pegar o dono da vinha e ele ser apedrejado, morto, condenado, e aí ficou livre a terra para aquele homem pegá-la, tomá-la para si. O seu objeto de desejo foi conseguido graças à morte do dono da vinha. E às vezes assim podemos olhar a nossa realidade hoje e transpor essa história lá do Antigo Testamento, porque ela se encaixa muito bem no hoje. Nós vemos tanta gente fazendo o mal para o outro porque quer o objeto de desejo que o outro tem. Então nós aprendemos com isso que a gente deve aprender sempre a respeitar o que é do outro. O que é do outro é dele, eu não preciso ter inveja. Eu não posso ter inveja, porque inveja faz mal para quem? É para mim mesmo. Porque eu fico doente, igual esse sujeito fica emburrado lá porque não conseguiu a vinha. A inveja não faz bem para nós. E aí a gente, em vez de ficar aproveitando bem a vida que Deus nos deu, a gente fica gastando tempo com aquela inveja e de tentar pensar: ai, mas se eu tivesse aquele objeto, e se eu conseguisse aquele objeto, e se eu conseguisse isso, e se eu conseguisse aquilo. E esse objeto de desejo pode ser qualquer coisa, vai até de um bem que se pode comprar, até o objeto de desejo de ter algum poder, de ter alguma coisa assim em que se destaque. Então hoje a gente vê muito essa briga pelos objetos de desejo, e a palavra de Deus vem orientar a gente, porque a palavra de Deus quer mostrar para nós que a vida em primeiro lugar, e a nossa vida deve ser bem vivida, deve ser valorizada e deve ter os parâmetros para conviver bem com a vida do outro, conviver bem com o outro, respeitar sempre o que é do outro. E a gente deve se contentar por aquilo que a gente consegue trabalhar e adquirir
as coisas que nós temos. Não precisa ficar invejando a galinha do vizinho, viu? E nem a outras coisas. E muito menos a esposa do vizinho, o esposo da vizinha, o namorado lá não sei de quem. Nada de inveja, porque isso não faz bem. Porque cria situações complicadas que podem levar até a morte, como vemos aqui. A morte da pessoa para poder pegar, roubar o objeto de desejo. E aí a gente vai lá no Evangelho, né? E no Evangelho a gente tem uma passagem ali que talvez muita gente tenha vontade. Será que não tem jeito da gente cortar esse pedaço da Bíblia, não? Qual é esse pedaço? É aquele que Jesus fala assim, ó: amai vossos inimigos, fazei o bem a quem vos perseguem. O que nós podemos fazer diante dessas palavras de Jesus? Arrancar da Bíblia? Não tem jeito, né? Já está escrito, né, comadre? Já está escrito e é palavra de salvação, é ensinamento de Jesus que vem mostrar para nós que a gente deve achar um jeito de viver bem com os outros, principalmente nossos inimigos, principalmente aquela pessoa que não passa na mesma pinguela que a gente, né? Já lá na Grécia, no século V antes de Jesus, quer dizer que isso faz tempo, né? No século V, tinha um personagem chamado Lísias, era um pensador. Sabe o que ele escreveu? 5 séculos antes de Jesus, 500 anos antes de nascer Jesus, ele escreveu assim: considero que seja norma estabelecida que cada um deve prejudicar seus inimigos e colocar-se a serviço de seus amigos. Muita gente quer trazer essa ideia desse homem para cá, né? Para o hoje. Tenho um inimigo, então vou fazer o mal para ele. Esse é meu inimigo, o mal para ele. Esse é meu amigo, bem para ele. Mas essa lógica dá uma espiral da violência e essa espiral não é boa. E Jesus sabe que não é. Porque quanto mais a gente faz o mal para aquele que a gente não gosta, mas o mal vai se aumentando e esse mal vai se voltando contra nós. Podem perceber. Quanto mais a gente faz o mal para o outro, mais esse mal volta para o nosso lado. Porque Deus, ao criar a vida e ao nos dar a vida, Ele foi muito generoso e Ele tem um plano, e Ele fez o plano. O plano da vida é para que haja a harmonia. Mesmo quando existem desarmonias, Deus insiste na harmonia. Por isso, Ele enviou o Seu próprio Filho, Jesus, um Deus feito homem, para mostrar para nós, para apontar para nós, que a gente tem que achar e ter aquela arte de bem viver. E para isso, viver bem com os nossos adversários, com os nossos inimigos, com aquelas pessoas que às vezes não combina com a gente. É preciso pagar talvez o mal que façam a nós com o bem. E Jesus mostrou isso. Ele mostrou isso. Quando Ele perdoa aos seus algozes, quando Ele perdoa as pessoas que o colocou na cruz, Ele mostra isso na prática. É preciso perdoar. É a chave da convivência, perdoar. E quando a gente não perdoa, a gente fica remoendo no coração, né? E a gente vai ruminando aquele trem ruim toda a vida, e esse trem ruim vai tomando conta da gente, e quando a gente menos espera, a gente está fazendo o mal. E depois de um mal feito, não tem o que fazer, né? A não ser chorar o mal que a gente fez, mas que a gente não queria fazer. Então, meus amigos, a vida de oração, a vida de comunidade, o estar ao redor do altar, o participar da Eucaristia, ajuda a gente a ter força, para a gente superar esse instinto que é nosso, é de cada um. E uns têm mais dificuldade, outros menos, mas todos nós
temos esse instinto de jogar para longe aquele que a gente não gosta, ou aquele que faz o mal para nós, né? Nós devemos combater o mal sem destruir o adversário. Eu não posso aceitar o mal que fazem para mim, mas eu não preciso destruir o adversário. Eu devo ser contra a maldade, mas sem destruir o outro, mesmo que ele seja o pior dos piores, porque senão dá a espiral, né? Martin Luther King, um sujeito que mostrou bastante coerência com a vida e passou por tantas dificuldades e venceu as dificuldades, ele escreveu assim: não se pode vencer o mal à base de ódio e violência. Ao mal só se vence com o bem. O último defeito da violência é que ela gera uma espiral que destrói tudo o que gera. Em vez de diminuir o mal, ela aumenta. Ao invés de diminuir o mal, a espiral da violência o aumenta. Oferecer a face a quem nos bate é algo dificílimo, não é fácil, mas é um ato de grandeza, e para isso é preciso humildade. Ah, Jesus está mostrando para nós a chave: humildade. A humildade é a chave mestra para a gente vencer os conflitos que nós temos. Vamos pensar nisso. Jesus é manso e humilde de coração. A gente tem aquela jaculatória, não é? Que a senhora gosta, não é? Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Que a gente tenha o coração igual ao de Jesus. Que a gente reze assim, mas reze com força, reze com vontade, para que de fato isso aconteça. Humildade, meus caros, é a chave para tudo. Nossa Senhora também é a mãe da humildade. De tão humilde que foi, Deus se encantou com seu coração e fez dela grandes coisas. Inclusive, ela nos trouxe o grande presente, o Filho de Deus, o Filho Jesus. Que ela interceda por nós. Amém. Vamos ficar em pé, vamos fazer a nossa oração da comunidade, e após cada pedido que for rezado, nós iremos responder assim: ó Pai Santo, atendei-nos. Ó Pai Santo, atendei-nos. Dai-nos a graça de viver o batismo, fazendo de nossa vida uma oferta de amor a vós e aos irmãos. Ó Pai Santo, atendei-nos. Ajudai-nos a guardar vossos mandamentos, alcançar vossa misericórdia e nos santificar. Ó Pai Santo, atendei-nos. Fortalecei-nos no Evangelho de Cristo, para que sejamos capazes de propor ao mundo os valores insubstituíveis de vosso reino. Ó Pai Santo, atendei-nos. Ó Deus, acolhei nossa súplica e iluminai a profundeza de nosso coração, para que sejamos um povo liberto e feliz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento de nosso ofertório. Para os que estão presentes aqui na Basílica, podem contribuir nos cofres que estão nos corredores. A você, que faz parte da família dos devotos, nosso agradecimento. E se você não faz parte, entre em contato conosco pelo 0300 210 1210 ou pelo QR Code que aparece aí na sua TV. Sua ajuda é sempre bem-vinda para a obra de evangelização do nosso santuário. Muito obrigado, e na alegria de partilhar, cantemos. Número 20 do folheto. Thank you.
quem se propõe cultivar o chão, preparar o pão e assim repartir, pode contar com a mão de Deus que sustenta o ser. Sabe cumprir, grande é o Senhor, todo o universo, a terra, o sol nos deu, nos esperava quando amanheceu, só nos pediu amor. Santo é o Senhor, vem oferece mesmo filho seu, pra nos dizer que nunca se esqueceu de nos doar seu amor. Rezemos, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício, a sua Eucaristia, seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem, de toda a sua santa igreja. Ó Deus, escolheste sacerdotes para servir os santos altares e o vosso povo. Concedei propício pela força deste sacrifício, que seu ministério sempre vos agrade e produza em vossa igreja frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graça, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Unidos no amor, celebramos a sua morte, vivendo a fé, proclamamos a sua ressurreição e com firme esperança aguardamos a sua vinda na glória. Por isso vos louvamos com os anjos e todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meus irmãos e irmãs, diante de nós o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação.
e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram da vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Com amor e confiança, vamos rezar a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, santificado. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Número 26 do folheto. Por essa paz que a juventude tanto quer, pela alegria que as crianças têm à mão, eu rendo graças ao meu Pai que se compraz e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida sou eu mesmo.
mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo, irmão. Pelos que firmam na justiça os próprios pés, pelo suor dos que mais lutam pelo pão, eu rendo graças ao meu Pai, o Deus fiel, que assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou. O pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por o mundo, Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Senhor, a sagrada oblação que oferecemos e recebemos seja fonte de vida para os vossos sacerdotes e de modo muito especial para esses nossos queridos padres que estão aqui conosco no dia de hoje. E todos os fiéis, principalmente os fiéis das paróquias deles, vocês fiéis de várias paróquias desse nosso querido Brasil, a fim de que, unidos a vós por um amor eterno, mereçam servir dignamente a vossa majestade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Certamente lá nas paróquias que vocês trabalham, após essa oração, o que que acontece? Avisos paroquiais, não é verdade? Eu vou aqui fazer um aviso paroquial para o Brasil todo. Vou pedir aí aos meus colegas de trabalho lá da TV, da Twitter, que coloque aí um telefone e um e-mail na sua tela. Pode colocar, William. Vocês que estão em casa estão vendo um telefone e um e-mail. Espero que tenham colocado. Estão vendo, né? Quem está em casa. Muito bem. Gente, vai acontecer, a partir de agosto, um maravilhoso curso de pós-graduação em teologia moral. E esse curso vai ser totalmente online, ou seja, você vai poder participar desse curso pela internet. Lá na sua casa, no conforto da sua casa. Muita gente quer se aprofundar nas coisas da igreja, e a teologia moral é um campo que vem ajudar a gente a ter um senso crítico maior, a ver as questões mais emergentes da ética, da moral, dos bons costumes, o que que a gente pode contribuir para uma sociedade melhor, refletir. Muita gente gosta e precisa refletir, todos nós precisamos refletir. Então eu venho aqui fazer um convite para vocês, que o Instituto Teológico São Paulo, o ITESP, que fica na cidade de São Paulo, como o nome diz, né? Mantido pelos redentoristas e pelos missionários escalabrinianos, está oferecendo esse curso. Ele vai durar um ano e meio, começando agora em agosto, online, de 15 em 15 dias, na sua casa. Então, se você tem um curso superior, é preciso ter o curso superior, queira fazer, queira saber mais, olha esse telefone que aí, que está na sua tela, 011-94544-9988, é o WhatsApp,
mas ele só funciona durante o horário comercial. Não vai mandar o zap agora que não vai ter a resposta. Não vai telefonar para lá agora porque está fechado. É durante o dia, tá bom? 011-94544-9988. Ligue lá e pergunte. Mande o WhatsApp e pergunte como é que é esse negócio aí. E se você quiser mandar um e-mail, aí está, ó. pós.teologiamoral@itespteologiatudojunto.com.br. pós.teologiamoral@itespteologiatudojunto.com.br. Vamos formar nossas lideranças para que a nossa igreja possa agir mais pastoralmente. Vai ser muito bacana esse curso e eu convido você a ter maiores informações. Tá legal? Muito obrigado pela propaganda. E agora, nosso diácono vai nos consagrar todos a Nossa Senhora. Então, com a mão ao coração e a outra em direção à imagem de Nossa Senhora, consagremos a nossa mãe querida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhai inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-os fielmente nessa vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Aparecida, ó Mãe querida, Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, desça sobre você, sobre a sua família, a paz, a saúde, a bênção e a proteção do nosso querido Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E agora, você que está em casa, você pode acompanhar a programação da TV Aparecida. Na sequência, nós temos a Escola de Maria, o Terço de Aparecida e o Aparecida Sertaneja com a Mariângela Zan. Fique ligadinho na TV Aparecida. Muito obrigado. E uma grande salva de palmas para terminar tudo bem bonito. Viva a Senhora Aparecida! Viva a padroeira do Brasil! Viva Cristo! Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida, viva Virgem.